O público pediu! E o Terra Moto Clube atendeu! Dias 9 e 10 de março, a abertura do Catarinense de Velocross! No Terra Moto Clube em Papanduva! Reúna a galera e venha prestigiar de perto os melhores pilotos do sul do Brasil. Curtir os melhores pegas e muita velocidade. Ingressos antecipados a R$10 na Adio Motos e Rodrigo Moto Parts. De março, sábado e domingo, abertura do Catarinense de Velocross no Terra Moto Clube em Papanduva. Imperdível.